Eita, pessoal, um grande abraço a todo mundo que acompanha o nosso canal aí, Cena Livre Oficial. Estamos aqui no Copo Sujo, depois de um dia de trabalho, a gente encontra grandes nomes da música de Pernambuco. Carlinhos Monteverde. Alô, alô, Fabiano Miranda, programa Cena Livre. E aí, minha gente, Cena Livre na área. Spock aqui presente no Copo Sujo, lugar que é o Mirrucho, me liga direto. É, e aí, pessoal, e o carnaval, hein? Como é que tá o carnaval? O carnaval tá bom demais, fazendo frevo em casa, pegando a sombrinha em casa, que na rua não vai ter nada, mas é melhor assim do que as pessoas estejam morrendo. Ó, nós servindo aqui um peixinho. É, o carnaval, né, a gente sai procurando encontrar as nossas ruas, né, para que a gente possa, de alguma forma, viver, vivenciar e beber. Desse espírito sagrado que é o nosso carnaval. Mas a gente está procurando nossos becos, nossas ruas, de alguma forma, é isso. E com essa história de proibição até em festa particular, velho, como é que tá para você? É, fica difícil, mas é melhor, como eu falei agora, do que as pessoas estejam morrendo, é melhor cancelar mesmo. O carnaval, você perguntou a mim, o meu amigo Fabiano Miranda, tem um personagem no Pátio de São Pedro, não sei se o Spock lembra. O nome dele era Cazuza. Ele era carroceiro, pegava frete para o Pai de São Pedro. Então, quando terminava o trabalho dele, quando chegava 7, 6 horas da noite, 5 horas, ele ficava no Pai de São Pedro, fechava os olhos, ficava frevando sozinho, sem som de orquestra, sem nada, só na mente dele. Só na cabeça dele. Todos os dias ele estava lá frevando no Pai de São Pedro. Então, é isso que a gente está fazendo hoje. Hoje a gente está sendo um Cazuza, pulando o frevo só na mente. A não ser que o Spock esteja fazendo uns eventos assim, gravando, e a gente vai para o Facebook, vê o Instagram, vê os palcos tocando com a orquestra maravilhosa dele, e a gente fica na sala pulando. Bora, Spock! Spock, eu almoço aí daqui do Copo Sujo, meu irmão. Como é top, que tá? Top demais. Aqui é o Mirrucho, vive me indicando, né? Me apresentou aqui há um bom tempo, tô sempre por aqui também. Mas o carnaval é uma situação muito difícil, né? Na verdade, é um assunto muito difícil de encontrar uma solução. Né? Aparentemente, a gente acha que pode fazer alguma coisa fechada e que as pessoas possam comprovar que estão vacinadas e tal, mas eu não sou da saúde, não vivo com o pessoal da saúde conversando para ter essa propriedade. É então, verdade. Vamos seguir o que as pessoas que têm propriedade para isso falam e cabe a gente fazer nossa parte fé em Deus. É não? Tá bom, pessoal. Obrigado aí pela participação, hein? Simbora, Cena Livre. É aqui, rapaz. É assim, é. Um beijo no teu coração. Enquanto a gente descansa, carrega a pedra. Não é verdade? Valeu, pessoal. Seu canal Cena Livre. Oficial, Spock tá lá, Carlinhos Monteverde tá lá, Getúlio Cavalcante, todo mundo aí da cultura pernambucana no nosso canal. Grande abraço, pessoal, valeu!